Olha a Lapa do Peru. Glu, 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 glu. A gente tá na feira da galinha, Dona Leda. Ei, tá por aqui. Dia, bom dia, bom dia, tudo bem, né? Tudo na paz, né? É, tudo na paz de Jesus. O senhor sabe da nova? Seu já tá vendendo um mel. Vendeu o cabra de Ribeirão, ele ali, aí. Vendeu o mel, meu açucarou. Você acha que o mel original açucar? Eu já disse ele, meu filho. Com açúcar, né? Não deixou dar o ponto direito. E esse peruzão tá de quanto, Ana Leda? Esse peruzão tá de R$180. Agora respeita o peru, né? Respeita o peru, é o peru, viu? Olha aqui, pessoal, ele chega, tá ali, ó, cochilando, olha. Vamos levantar ele. Olha, levanta o peru. Levanta o peru. Olha. Lapa de peru, viu? O peru tá graúdo. Dá uma tigelada de carne, né, patrão? Dá boa, viu? Bicho desse aí, com xerém, né? É, bom demais. E nem cachorro come. É, porque não salva pra ninguém vai dar também não, mestre. É. Olha o peruzão aqui, ó. Olha, o garotinho chega, tá admirado, né, garotinho? Tá admirado olhando o peru. A gente tá na feira da galinha. Vamos girando. E aqui também tem, olha só, tem até pato aqui, ó. Quen, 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 quen. E aqui tem uma galinha gigante. Que galinha é essa? Bom dia. Bom dia, esse é a gigante negro, que nem Jairo diz, sabe? Eu gosto tanto de Montila. Você sabia que o Jairo vai ser expulso daqui? Vai. Ele se declarou uma coisa que nós vamos expulsar ele daqui. Eu já disse a ele, olha. Se Marília ganhar, eu lhe expulso. Se Raquel ganhar, eu jogo você pra fora. Não tem saída pra ele. Tem jeito. Quem ganhar, ele é expulso daqui. Eita, um é expulso, o outro eu jogo ele pra fora. Tem uns frangos de galo bonito aí, ué? Tá de quanto aqui, 60 conto, 60 conto, o bichão tá grande. Usada 150 aqui, ó. 150, é? 150, isso é pra dar de graça pro povo. E galinha? É, galinha aqui tem todo o preço. 40 essa daí, 40. 40 conto. Só tem ele mesmo? Opa. Não. 40. 35. Já tá ajeitado, já tá ajeitado. Tem ajeitado. Descolou. Descolei a primeira do de nós. É a quinta. É. Essa foi a quarta do dia, viu? Graças a Deus. Esse numa feira boa, graças a Deus, que eu tô com saúde, né? É verdade. Viu, Darlan? Darlan Jairo. Jairo Darlan vai ser expulso daqui. Não, seu Jácio. Aí o outro velhinho que tem pena dele. Sim. Isso é um traíra. Traidor. Deu até as costas ali. Deu até as costas, que ele é um traidor. Ele vai ser expulso, eu já disse a ele aí. Marília ganhando, ele expulso. E Raquel ganhando, ele joga fora. Não tem saída. Zé Carlos disse que Raquel Lira ganhando vai armar uma rede aqui. Vou cortar os punhos da rede dele. Vou danar esse gordinho no chão. Esse gordinho tá um traíra. Eu espero que o meu canto. Você vai ver o canto. Tá uma rede aqui, você vai ver. É? Vou cortar os punhos da rede dele, viu? Pra poeira levantar aqui. Vai levantar a poeira. E os patados de quanto na rede? Tá de R$5 aqui a unidade. 5 pontos, os pequenininhos, né? E os guinezinhos de R$12. Olha, e tem os piruzinhos pra recria de R$70 a unidade. Certo. E vamos mandar um... 20 do zoiudo. R$20 o caipirão. 25 capoeira original aqui, olha. Telefone de contato, dona Leda. 9335-9344, DDD 81, senta o dedo no like, vamos embora. E tem recado. E tem recado, um alô pra seu Célio, lá no Rio de Janeiro. Olha, seu Célio, ele é traíra mesmo, Jairo, viu? Vou cortar os punhos da rede do gordinho. Se prepare, capoeira vai levantar aqui. Lá no Rio de Janeiro o senhor vai ver. Olha lá, olha o peru. Glu, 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 glu. É, deixa eu mandar um abraço a Dulcineia, Oliveira, Rosa Maria, Alvina Alexandre, todo mundo curtindo aqui a Feira da Galinha, pessoal. E o Jairo tá ali, ó. Olha só. Jairo! Deus abençoe. Não, não é cara pra ele. Deus abençoe. Esconda não, Jairo. 20. Já sabe, não sabe? Já sabe que daqui... Ganhando ou perdendo? Não. Não, aqui quem ganhar ele vai ser expulso. Eu vou expulsar se uma ganhar e se a outra ganhar eu jogo ele fora. E a lei do cão? É lei do cão aqui, porque ele me traiu. Você não sabe que ele postou um vídeo pra mim ontem, eu dormindo. Sabe aí, dona Leda, só venha ver eu dormindo na cama. Por que não derruba esse velho no chão, ele? Derruba esse velho no chão, eu queria estar perto dele pra eu derrubar ele. Viu? Ele e esse gordinho, viu? Quer a faca pra cortar os punhos da rede, do. É, vai no cara. Esse meu amigo. Ó, meus amigos, quem tem um amigo feito esse, não precisa ter inimigo. Vai me expulsar, é.
Você tá na minha lista, ó. Dia 31, na próxima feira, você vai trabalhar debaixo do pé de Agaroba ali. É, 31. Faça uma enquete aí. Se o povo disser que você fica, você fica. Agora, peça os ouvintes do canal, os acompanhantes, se eles disserem que você fica, você fica. Agora, eu quero que eles digam que é pra expulsar. Mas, rapaz, viu? Porque você me traiu, você é um traidor. Peraí, vamos pegar o mel ali. Não, isso é açúcar. Pelo amor de Deus. Aí, esse é açúcar. Voltou pirata. Voltou pirata. Ele voltou. Ele, o meu pirata. Ele esqueceu de tirar o rodo. Ele te esqueceu, hein? É porque ele dormiu demais. Dormiu demais. Amigo do meu, Jairo. Foi vendido, todinho. Tudo vendido. Graças a Deus. Por isso que tem o rodo da Montila. Eu gosto tanto de Montila. 30 reais. Quando eu conto. 30 conto aqui o mel. E o Jairo disse que já vendeu tudo, Jairo. Graças a Deus. O menino de gravata comprou tudinho. Aqui é garantido. Ele compra direto. Aí ele já sabe a mercadoria aqui. Olha a bolha. Olha a bolha. Olha, pluque. Vai estourar o vidro. Não estoura, não. E aqui a linha, Jairo? Tá a linha, pai. Olha. Acabou-se. Tudo vendido, Jairo. Olha o caminhão lá, vazio. Olha lá, o caminhão, tô vendo. Vazio, descarregado, graças a Deus. Vendeu tem tudo. Tem que chegar cedo. É por isso que o seu Antônio agora tá vendendo, né? É. Ele só vende quando eu termino de vender. Chegou a dona Leda. Ih, a dona Leda. Oi, tem mais coisa. É porque ela é traíra, traidor. Sabe o que é que eu vou fazer? Olha, expulsou não, Leda. Oi, a gente vai fazer uma vaquinha, escuta. Fazer uma vaquinha. Me ajuda. O apelo do Jairo. Internauta, me ajuda aí. Ajude eu. Volta aí. Eles vão lhe ajudar, não se aveste não. Vamos fazer uma vaquinha para comprar uma lona, fazer uma barraquinha. Ô, Leda, faz isso. Para o traidor. Eleitor. Eu gosto. Olha. Eu gosto de ficar perto. Vixe, Maria. O negócio agora tá entrando pela política. Aí não vale a pena, né? Tá triste. Tá triste, né, Zé Carlos? Deixa o Jairo, deixa o Jairo. Um moião de galinha, R$25. Um moio por 25. Três galinhas por 25 aqui. Pode vir. É o seguinte, eu vou atender o seu apelo. Se você se comportar direitinho e não ficar me desafiando mal o gordinho, depois eu vou mandar os vídeos para você. Olha o saco, olha o saco. Olha, botar minha mochila. Você não sabe gastar o dinheiro, eu sei. Vou expulsar você, de verdade. Olha. Se ele se comportar direitinho, daqui para frente, não me desafiar mal o gordinho, eu vou pensar. Mas você vai cortar o punho da rede do gordinho? Se ele amar a rede aqui, eu corto. Você acaba com o gordinho. Tudo vendida. Vendida ainda. Eita. Tem um pouquinho ainda. R$20, e vapa. 20 conto? E vapa, R$20. Mande um alô para seu Célio lá no Rio de Janeiro, meu. Célio, meu amigo, que Deus abençoe o senhor e sua família. Um abraço apertado do nosso amigo Black Fly Leda e família aqui. Do nosso amigo Black Fly Célio. Célio. Seu Célio, um abraço. Seu Naval Célio. Do Rio de Janeiro, Gomesino, Fazenda Nova, Darlan, de Alagoas. De Alagoas. Célio lá do Recife. Sérgio, carreteiro, nervoso. É, e para seu Jonas lá. Jonas Bezerra. Jonas e a cantora Nádia. Gomesino. De Jonas Bezerra. É muita gente. Naval do Rio de Janeiro. É 20 conto, 20 conto. Um abraço a todos vocês, Deus abençoe. 20, sassa gravando. Um abraço para Naldinho lá. Naldinho, abraço o Naldinho, de assunto novo. Naldinho, ele deu giro pra nós. Ele deu giro pra mim e a você. Né? Um alô pra seu Naldinho. Deus abençoe. Aqui tem um galo bonito, pessoal. É a Lapa do Galo. O galo tá de contra aqui, patrão. R$50. 50 conto. É. Agora respeita o galo, né? É bonito. Olha aqui, gente, R$50. E tem também uma galinha graúda. A bicha tá grande aqui, ó. Tá de quanto a galinha, patrão? A galinha é 50. Eita, agora respeita a galinha. Agora é uma galinha. Quase 4 quilos. Quase 4 quilos. É. 50 de carne, hein? Ixi, e uma latinha de banda. E quem quiser comprar... Procure milonga aqui na feira. É o milonga. Ali é dois mentirosos. Ali é só conversa, né? Só conversa. Quem vende de conversa é quem vende a imagem do Severino do Ramo. Quem ricou, na verdade, não foi o santo, foi o dono, né? Foi o dono, é. Dono do santo. Olha o galo. Senta o dedo no like, Brasil.